O magistério ordinário universal é infalível, não tem erros. Ora, o Concílio Vaticano II tem erros. Logo, o Papa que aprovou esse concílio não era verdadeiro Papa. Resposta: o magistério do Vaticano II não se apresenta como quem ensina verdades a serem cridas de maneira firme e definitiva. Ora, nessas condições, esse ensinamento não tem o carisma da infalibilidade. Logo, o Vaticano II pode conter erros sem que isso implique que aquele que o aprovou não seja Papa. Sétima teoria dos sedevacantistas é o mesmo argumento que acabamos de ver aplicado às novas leis litúrgicas e canônicas. E a resposta a esta tese é a mesma resposta que já demos aplicando-se a essas mesmas leis. Oitava teoria dos sedevacantistas: na intenção pessoal dos últimos papas, não há intenção habitual de buscar o bem da Igreja. Ora, eles não tendo essa intenção, são privados da autoridade. Logo, eles não são verdadeiros papas. Resposta: não é possível provar que na intenção pessoal desses papas não há intenção habitual de buscar o bem da Igreja. Igualmente, é impossível provar que, não havendo essa intenção, se perde a autoridade. Logo, por esses meios, é impossível provar que os últimos papas não sejam verdadeiros papas. Quanto a isso, é interessante notar o seguinte: uma coisa distinta, diferente, é dizer que o bem comum da fé católica está sendo considerado pelos últimos papas como um simples apego pessoal. E isso é o que causa o atual estado de necessidade. Nona teoria dos sedevacantistas: rezar na missa as palavras "una cum papa" quer dizer que se está em união com o Papa. Ora, certos papas são hereges. Logo, rezar essa oração por esses papas é dizer que se está em união com suas heresias. Resposta a isso: as palavras "una com o Papa" não querem dizer que se está em união com o Papa, mas que se reza pelo Papa. Logo, pode-se e deve-se rezar essa oração na missa. Uma das provas de que essa oração significa pedir pelo Papa é que, quando um bispo reza a missa, na passagem em que se diz normalmente "una cum episcopo", o bispo diz "una cum me". E essas palavras não significam, é claro, em união comigo, mas por mim. Então, esse foi um pequeno resumo das teorias dos sedevacantistas e um resumo das respostas que convêm a essas teorias. Peçamos a Nossa Senhora que nos ilumine para que não caiamos nessa teoria que é perigosa e, sob um aspecto imprudente, e sob outro aspecto totalmente errado. Pai, Filho e Espírito Santo, amém.